Olá pessoal, sejam bem-vindos. Se você é novo por aqui, te convido a assinar o nosso canal. Eu sou o Sanoji e você está no 3 Dungeon Masters. Para falar com a gente é muito fácil, você pode utilizar qualquer uma das nossas redes sociais, você pode falar com a gente pelo Twitter, pelo Facebook, você pode nos mandar direct no Instagram. Eu, particularmente, Sanoji, estou sempre lá no Instagram. Conversando com o pessoal, batendo aquele papo esperto. Então, seja bem-vindo e vamos ao tema de hoje. O nosso papo de hoje surgiu a partir de uma pergunta que um dos nossos seguidores do Instagram nos fez: como colocar os personagens todos juntos sem antes conhecer as histórias deles? Cara, que dificuldade! Porque aí você está começando a aventura sem conhecer o prelúdio dos jogadores. E o prelúdio é uma parte relegada por muita gente, deixada de lado, mas é uma parte importante. A primeira vez que tive contato com a ideia de prelúdio foi ainda quando eu estava começando a jogar, que o meu mestre dizia assim: "Ah, Sanoji, me conta aí um pouco da história do teu personagem, me fala aí um pouco sobre como você imagina que ele é." Então essas informações facilitam muito a vida do mestre. Caso, mestre, você não tenha parado, não tenha tido, pedir para os seus jogadores que contem um pouco da história dos seus personagens, ou através de um prelúdio escrito, ou de um prelúdio relatado, né, verbalmente, nós temos aqui algumas sugestões. Claro, todas essas sugestões elas têm a ver com a temática da campanha que você elaborou. Então, pega alguma das nossas ideias e faz aí uma flexão mental. Adapta aí a nossa ideia para a tua realidade, tá? Então, veja bem, vamos falar um pouco sobre tavernas. Se você já parou para estudar um pouco a questão sócio-histórica do período medieval, você vai ver que quase todo vilarejozinho tinha um local onde as pessoas daquele vilarejo se reuniam à noite. A vida no feudo é uma vida sacrificante. Você vai acordar de madrugada, vai sair para o campo, vai trabalhar na roça, e quando for de noite, você vai querer ter alguma vida social. Pobre coitado. Então, a taverna era um lugar que era um ponto de encontro, um local para saber sobre a vida das pessoas, para saber as novidades, porque essa era a novidade era a fofoca, era saber quem casou com quem, quem se separou de quem, saber se alguém foi pego roubando galinha de quem, se alguém foi lá e matou um bicho estranho que ninguém conhecia. Então, esse é um momento em volta ali de uma lareira, tomando uma cerveja azeda e comendo uma carne velha salgada ou um queijo rançoso, é o momento em que as pessoas podiam compartilhar as suas histórias. Então, se os seus personagens fazem parte de uma mesma vila, se eles vão iniciar a aventura em um mesmo local, você pode pensar em um momento onde esses personagens estão ali à noite, animados por uma cerveja, e você pode fazer um momento de apresentação, onde cada um dos jogadores, na sua primeira sessão de jogo, eles vão estar lá em volta da lareira, conversando com os seus amigos e contando os seus causos, né? Ah, aquele cara ali, ele é lenhador, o pai dele era soldado do chefe da guarda, e quando ficou velho, o pai dele recebeu o direito de explorar aquele pequeno pedaço de terra. Então, ele veio com sua esposa e quando chegaram aqui tiveram um filho, e esse cara cresceu principalmente trabalhando como lenhador. Ele é um cara focado em usar armas pesadas e não gosta muito de armaduras. E aí você já está construindo um estereótipo raso, claro, é só uma ideiazinha rasa do que seria um bárbaro, né? É um personagem que vai ter ali as características de bárbaro, tá? O segundo exemplo é também um encontro noturno, certo? Você pode imaginar que os seus personagens, que os seus jogadores estão viajando, e aí as caravanas que percorrem grandes distâncias, que atravessam desertos, essas caravanas elas precisam parar para descansar à noite. Os soldados precisam descansar, os cavalos,
ou camelos, ou seja lá que bicho estranho você tenha imaginado aí no seu mundo, que puxam as carroças, essas criaturas precisam descansar, se alimentar, serem tratadas. Então, o período da noite é um período mais ameno, é mais fresco o clima, e é normal que as pessoas se sentem ali no seu acampamento, em volta da fogueira, para assar alguma batata, alguma carne, conversar, trocar histórias, compartilhar informações. E aí você, sem dúvida nenhuma, vai ter mais uma oportunidade de conhecer aquele cara, aquele ali que está mais distante do grupo, mais calado, e saber por que é que ele é sempre tão ligeiro com as mãos, conhecer um pouco da história, saber por que ele fugiu daquela cidade, ou porque quando a caravana estava passando por aquela outra cidade, ele não estava junto com os outros. É um momento em que você pode também negociar alguns itens, então tome cuidado com a sua bolsa. Aquele cara pode ser um ladino. O nosso terceiro exemplo já está mais ligado a convocações. Ah, os seus personagens não se conhecem. Eles são de regiões distintas do reino. Só que esse reino está em guerra contra um mal, contra uma força maligna. Então, o rei, o imperador, o Lorde Comandante daquela região, ele vai convocar. Vão ser enviadas convocações para vários lugares e no momento da convocação, da apresentação, aqueles personagens, eles vão ter que ir diante de um sargento, diante de um tenente, alguém da força militar e se apresentar. E aí, naquele momento, ele vai dar o seu prelúdio. E isso é feito de forma pública. Então, eu sou Baryon, guerreiro da vila tal. Meus pais eram agricultores comuns, mas sempre me interessei por treinar com a espada e com o escudo. Meu sonho é me tornar um grande soldado do rei. E aí você já viu ali o prelúdio do jogador, né, daquele personagem, o prelúdio do guerreiro. Então, com essas dicas, você já pode aí adaptar para a realidade da sua aventura e você já pode, proporcionando um momento em que dentro da história, aqueles jogadores possam todos fazer a sua apresentação. Quais são as informações importantes que eles devem apresentar? Bom, pessoal, o básico, né? Ele deve falar de onde ele vem, qual a região, qual a cidade, qual o vilarejo que ele nasceu, ou se ele vem do bosque, da floresta ou do deserto, caso ele seja de alguma região distante, tá? E essas informações, elas devem ser compatíveis, claro, com o teu cenário. Então, talvez seria importante, acredito eu, você fazer o prelúdio da sua aventura e passar esse prelúdio do seu cenário para os seus jogadores antes mesmo de começar a aventura. Porque informação, pessoal, nunca é demais. Informação é sempre bem-vinda para que você contextualize a imaginação do jogador, para que ele tenha um ponto de partida. Quando o jogador imagina alguma coisa do zero, com certeza vai ter alguma divergência da imaginação do mestre. Então, o prelúdio ele é importante. Se ele puder ser feito, entregue, debatido um pouco antes da aventura, é sempre muito bom. Normalmente, as mesas de RPG, elas são compostas por pessoas que se conhecem. Então, provavelmente, vocês têm aí um grupo de WhatsApp onde vocês podem sugerir que cada jogador apresente o seu prelúdio dentro desse grupo de WhatsApp. No dia da mesa, no dia do jogo, já vai estar todo mundo sabendo de como que é a história do mundo, por onde é que a aventura vai começar, como é que é o prelúdio de cada personagem. E se algum deles
tem algum segredo, alguma coisa que ele não quer que ninguém saiba, mas que é importante o mestre saber, aí, pô, manda essa informação no privado, né? É bem mais fácil, facilita bastante as coisas. Então, pessoal, como bônus, eu queria deixar uma última sugestão, que seria quando você já está em um evento, ou quando você está vendo aqueles jogadores pela primeira vez, você foi de repente num local onde você pode alugar uma mesa para jogar. Então, que solução eu poderia utilizar para dinamizar essa apresentação, já que as pessoas não se conhecem, que você não conhece o estilo daqueles jogadores? Tá, imagina que você vai mestrar uma dungeon. Uma dungeon onde as pessoas vão tentar fugir de lá. Então, por algum motivo, elas foram parar lá dentro. Elas podem ter sido sequestradas de suas casas à noite por um bando de goblinoides que está buscando por escravos humanos para botá-los para minerar uma velha mina abandonada, anã, em busca de algum material especial. Ou mulheres ou homens que foram sequestrados vão estar lá. E você pode também trabalhar em cima da ideia de acidentes naturais, como, por exemplo, uma inundação que fez com que várias pessoas fugissem para lugares elevados, e ali naquele local pessoas completamente desconhecidas acabaram se encontrando. Então, dentro desse contexto, dentro dessa sugestão, você pode fazer com que as pessoas desconfiem um pouco das outras, porque elas não se conhecem e não vão abrir suas vidas assim, falar sobre a sua intimidade, sobre sua origem, no momento em que estão conhecendo uns aos outros, tá? Então, essa era a minha última sugestão. Então, pessoal, essas dicas. Esperamos que vocês tenham gostado, que tenham curtido. Se você gostou, realmente, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Nos siga aí nas nossas redes sociais. Lembrando que essa foi uma dúvida de um seguidor, então se você tem dúvidas e gostaria de sugestões, nós estamos abertos. É só mandar mensagem que a gente, sempre que possível, vai estar respondendo. Então, muito obrigado a vocês. Vamos todos juntos aí divulgar o vídeo para a gente estar sempre fazendo uma boa divulgação do RPG, que é um hobby maravilhoso. Obrigado a todos. Tenham uma boa semana. Valeu!